pra nós. Pula nessa porra aqui ou não? Pula nessa porra aqui. São Petersburgo, menos 15. Marcelo, caralho, gostoso, caralho, água, caralho, caralho. Vou tentar dar uma passeada na água. Zoou o bagulho. Zoou o bagulho. Vai ou não vai? Dá três passos, hein? Se cair, fudeu, meu filho. Fudeu. Ai. Sai da roda. Sai da roda. Esse cara aqui morre, velho. Dá um rolê. Ei. Mano, isso? Tô. Quebrou agora. Olha, olha, olha. Deixa eu dar um. Bota não, perto não, pra não. Gente ouvir o barulho. É água já? É um grosso de gelo. Será que rola daqui? Quebra tudo! Quebra tudo! Quebra tudo! Esse pato é um gelaço aí, dá pra andar, esse pato. É cagada, faz cagada, vai, se fode. Dá um rolê, dá um rolê, dá uma filmada, dá uma filmada. Olha que tesão, velho. Tudo congelado, só tem uns patos nadando. Então, como diria Stalin, passar bem. Passar bem.